Muito bem-vindos a mais um Reconstruindo. Manos, o último Reconstruindo que eu fiz foi em dezembro. E naquele vídeo vocês pediram pra eu fazer com o Real Madrid. Então cá estamos para reconstruir o Real Madrid. Ó, e se liga, eu quero ver se trago toda semana um Reconstruído. Então para o próximo episódio, deixa aqui no comentário o time que você quer que eu faça. O que tiver mais like, eu vou trazer pra vocês. E manos, eu sei que o Real Madrid já tem um time muito bom, que o Real Madrid tem muito dinheiro, mas foi vocês que escolheram. Então vamos tentar dar um up nesse Real Madrid. Vamos tentar fazer ele conquistar novamente a Champions League. E não se esqueçam que temos 7 horas da noite live na StreamCraft. No primeiro comentário fixo vai estar o link do canal. Segue lá, estamos chegando a quase 10k lá também, mano. Meu Deus do céu, é seguidor na StreamCraft, é seguidor aqui no YouTube. Vai compartilhando o vídeo pra gente chegar a 900k aqui também. E só vamos, depois a gente tá com 1 milhão aqui e lá a gente vai estar crescendo também. Vai compartilhando tudo, mano. Deixa o like e bora reconstruir o Real Madrid. Bom, galera, já estou aqui no modo carreira com o Real Madrid. Esse time aqui, mano, é o time mais atual possível. Baixei a última atualização do FIFA e esse é o time aí que está jogando atualmente o Real Madrid, né? Olha só, Bale tá jogando na ponta esquerda, tem Benzema, temos o Lucas Vasquez, Modric, Kroos, Casemiro, Sérgio Ramos, Marcelo, Varane, Carvajal e Courtois. E na reserva temos vários bons jogadores. Eu acho que a gente tem que reforçar aqui ponta esquerda, ponta direita e atacante. São os principais aí pontos de reforço que nós precisamos trazer para esse Real Madrid continuar forte, pelo menos para a primeira temporada, eu acho. Na reserva temos vários bons jogadores. Asensio, temos o Vinícius Júnior, Isco. Temos aqui Hernandes também, que é bom. O Ceballos, que evolui bastante. E até o Navas. Tem alguns outros aqui que a gente vai negociar pra ganhar uma graninha. Então a primeira coisa que eu fazer aqui é organizar os olheiros, ok? Tem várias instruções aqui. Eu preciso de um atacante bom. Bom, tem várias instruções aqui. Eu vou modificar elas. Então vamos retirar todas as instruções. Vamos fazer exatamente pro que a gente precisa. Além de alguns jogadores aí específicos que a gente vai tentar contratar. Tipo o Hazard, ok? Então, começar aqui com uma instrução atacante. Precisamos de um artilheiro, porque com tá com Benzema. Benzema serve nem pra reserva atualmente. Idade. Eu vou botar aqui entre 30 anos. Entre 23 e 30 anos. Eu quero um cara aí, tipo, top. Na verdade, eu vou botar aqui entre 18, vai. Vai que tem algum moleque aí que é muito bom, né? E agora, qualidade, mano. Vamos ver o que consigo aqui. Tem que ser pronto para jogar. Nível de seleção e pronto para jogar. De atacante, é isso. Agora, vamos aqui botar ponta esquerda, né? E ponta direita. Vamos ver se consigo aqui. É segundo atacante, não. Ataque. É, vai ter que ser ala. Tem que ser ala mesmo. Ala eu vou botar aqui entre 16, e não quero um cara muito velho não, entre 16 e 28 anos, pra render umas 2, 3 temporadas, caso ele tenha 28 anos. Também vai chegar para jogar. E também, maninhos, obviamente, nível de seleção, porque Real Madrid é Real Madrid, né, mano? Real Madrid é um time top. E outra aqui que eu também vou botar pra gente pesquisar, na verdade pros olheiros, né, não sou eu que pesquiso, é lateral esquerdo. Por quê? Marcelo é bom, mas ele começa a decair daqui a pouquinho. Então eu quero um lateral esquerdo promissor, com idade entre 16 a 23 anos. Vamos ver o que o nosso olheiros acham pra gente. Da parte de olheiro é isso. Eu vou deixar eles encontrar os jogadores e depois a gente vai ver quem eles vão trazer pra gente. Agora, eu vou tentar contratar alguns jogadores específicos. Começando pelo Hazard. Vocês sabem que o Hazard é um velho sonho de consumo do Real Madrid na vida real. Então vamos tentar trazer aqui no jogo também. Ele tá valendo 93 milhões. Vamos ver o que a gente consegue pro ele. Ok, vamos começar oferecendo aqui. A gente tem 188 milhões para transferência, mano. É, vamos começar oferecendo pelo Hazard 110 milhões. Ele tá valendo 93. Espero que o técnico aceite. Eles querem 151 milhões. Vamos tentar aqui contra-ofertar. Botar uma cláusula de venda por ele de 15%. Ele não é tão novo, talvez o Chelsea não aceite por causa disso. Vamos tentar diminuir isso para 121 milhões. Vai, Hazard, aceita. Ok, não achei ruim não. Lembrando que o preço dele mínimo começa com 90 milhões. A gente conseguiu 121 milhões, foi um bom negócio. E agora vamos fechar o contrato com ele. Bom, o Hazard quer ser crucial, eu aceitei. Quer 3 anos de contrato, ele quer uma multa rescisória de 243 milhões de euros. Dificilmente alguém vai pagar isso, ok? E o salário dele aqui, ele ganha 340 mil no Chelsea. Eu tô oferecendo 380 mil mais 1 milhãozinho de luvas. Vamos ver se o Hazard aceita. É uma proposta justa. Temos a nossa primeira grande contratação aí. Hazard assinou finalmente com o Real Madrid. Inclusive tá aqui a imagem. Hazard fazendo balãozinho com a camisa do Real Madrid. Camiseta 13. Bem-vindo, Hazard. Bom, feito isso, vamos organizar esse time do Real agora. O Bale vai voltar a jogar na direita. Vasquez vai ser reserva. E quem vai entrar vai ser ele mesmo, o Hazard. O resto do titular vai ficar assim por enquanto. Mas eu vou botar o Benzema na lista de transferência. Mariano provavelmente eu bote também. Os reservas imediatos vão ser esses aqui. Asensio, Mariano, Júnior, Isco, Ceballos, Fernandes e Navas. Aqui nos reservas não relacionados, Odriozola eu não vou negociar, nem o Llorente, nem o Valerro. Talvez do Valverde pra baixo eu negocie alguns jogadores. Vamos ver. Ah, o Vasquez também não. Ele vai virar um reservinho aqui, né? Se a gente precisar, ele vai estar aqui. Então vamos lá. Zidane é uma promessa, beleza, mas vai entrar na lista aí de empréstimo, ok? Lateral direito temos aqui o Carvajal, que é titular, vai continuar no time. Hakimi vai voltar e depois vai continuar no nosso time. O Trajeiro depois eu provavelmente vou negociar. Odriozola continua
continua. E o Lopes aí, vamos também botar ele. Ah, eu não consigo botar ele no momento aí para empréstimo ou então para transferência. Então ele vai ficar aqui. Na zaga aqui, o único que eu não vou aproveitar é esse Hernando e o Sanches. Os dois vão entrar na lista de transferência. Lateral esquerdo temos só Marcelo Hernandes, que tá emprestado inclusive, o Garcia e aqui o Reguilon. Vamos botar para vender. Eu não consigo botar o Garcia e o Reguilon. Eu consigo, então ele vai entrar aí na lista de transferência também. Estou pensando em chamar o Theo Hernandes de volta, que a gente tá sem lateral esquerdo reserva imediato. O Garcia é muito fraco, mas vamos deixar o nosso olheiro trabalhar ainda. Dependendo aí do jogador que ele nos apresentar, a gente contrata um novo lateral esquerdo. Mano, temos muito pouco volante, só Casemiro e Llorente. O resto aqui é meio campo central. Então o que eu vou fazer? Estou pensando em contratar também um volante, mas acho que mais para frente. Por enquanto fica os dois aqui. Meio campo central temos o Valverde, que é aí uma grande promessa. Interessante. Esse cara aqui, vamos ter ele no time sim. Eu acho que vou até emprestar ele pra ele ter mais tempo de jogo. Kroos com certeza continua. Fidalgo, vamos botar na lista de transferência. Modric continua. Kovacic, talvez eu peça ele de volta mais pra frente. O Jaume é outro que eu vou botar na lista de transferência. O Ceballos continua no time. Esse aqui tá emprestado. E é isso. Aí de meio campo ofensivo temos isso. Aqui todo mundo continua. O Vasquez eu vou botar na lista de transferência. Esse Gonzalez aqui também vai entrar na lista de transferência. Benzema também. Inclusive Mariano. Só que o Mariano eu não consigo botar na lista de transferência ainda. Então, por enquanto, ele vai ficar aqui no time. Temos outra, uma grande promessa, o Brahim aqui, ó. Valverde e Brahim são grandes promessas. Então, eu não vou vender. Mas, ah, eu ia botar ele pra ser emprestado, mas também não consigo. Esse argentino aqui, manos, promessa, mas vai entrar na lista de transferência. Hazard acabou de chegar. E é isso. Então, como vocês podem ver, mano, os jogadores que entraram na lista de transferência foram esses, ó. Começando com esse cara com nome estranho: Gonzalez, Benzema, Vasquez, Valverde, Jalmo, Fidalgo, o Reguilon, Sanches, Hernando e Zidane. Alguns empréstimos, outros transferências. Bom, vamos adiantar um pouco e vamos ver aí o que os nossos olheiros vão nos trazer. Já começou aqui, né? Chegar propostas. O Sport ofereceu aí 1 milhão 150 mil pelo Gonzalez. Eu vou aceitar, porque a multa rescisória é só 2 milhões e 700. Então, eu aceitei e espero que ele vá embora. Bom, o nosso olheiro já apresentou alguns jogadores aqui, mas nenhum me agradou. Talvez eu tente trazer o Aubameyang. Eu acho melhor que o Benzema ou o Lukaku. O resto, acho que tem uma idade muito avançada, não vai nos servir muito. Agora chegou o empréstimo aí pelo Valverde. 1 ano pro Lyon, acho interessante. Pode ser que ele evolua bastante, então eu vou aceitar. O Roma também quer levar o Valverde, mano. Eles estão oferecendo aí, é isso mesmo? Eles estão oferecendo 13 milhões por 1 ano de empréstimo? Cara, eu vou aceitar com certeza. Eu quero que ele vá pra Roma, eu vou ganhar 13 milhões por 1 ano de empréstimo. É muita grana. Outra proposta chegou dessa vez pelo Jaume. A multa dele vale 2 milhões e 600 mil. E o time aí que quer contratar ele, que é o Royal Moscron, sei lá das quantas, ofereceu 1 milhãozinho de euros. Vou aceitar também. E agora chegou a proposta aqui pelo Hernando, 790 mil, outro jogador muito baratinho, não precisa nem negociar, só vou aceitando. E algumas notícias, o Valverde aí acabou indo para Roma, melhor pra mim, ganhamos mais dinheiro. E a transferência de Gonzalez fracassou. E agora tivemos um problema aqui, olha só o Siri que malandrão, querendo pagar a multa rescisória do Varane, ou seja, vou ter que renovar com ele. Vamos lá, eu não posso perder nunca o Varane, mano. Delegar a renovação, vamos ver se ele aceita aqui, beleza, perfeito, 4 anos, salário aceitável pelo Varane, sem multa rescisória. Pronto, ele não vai embora não, vai ficar aqui, Varane é Real Madrid. Agora o Milan aqui ofereceu 33 milhões no Lucas Vasquez. Levando em consideração que a multa dele vale 57 milhões, vamos negociar. Estou pedindo aqui, maninhos, 40 milhões, vai. 40 milhões, Milan. Eu aceito aí a venda do Vasquez. 37 milhões eles querem fechar. Então, peraí. Vou botar uma cláusula de venda aqui. 15% e eu aceito 37 milhões. Ok, fechar. Acho justo pelo Vasquez, vai. E todas as nossas outras propostas que chegaram não deram certo por causa de contrato, provavelmente. Olha só, o Gonzalez continuou, o Jaume continuou e o Varane aí continua no Real Madrid porque a gente renovou o contrato dele. É, o nosso olheiro aqui, mano, não achou mais nada muito de interessante. Ele tá na Inglaterra. E olha só, ele achou Iago Aspas, Lacazette, Lukaku, Aubameyang, Gonzalo Higuaín e Sérgio Agüero. Eu acho que eu vou botar aqui o Lukaku na minha lista de transferências e também aqui o Aubameyang. E agora eu vou mandar ele pra outro lugar. Ele tá na Inglaterra, vamos mandar ele, sabe pra onde? Pra Alemanha, mano. Vamos ver se ele acha algum centroavante bom lá na Alemanha. Já tem olheiro lá, então vamos mandar ele para onde? Para a França, vai. Isso. Pontas, ele achou alguns jogadores bem interessantes. Temos Sané, Martial. De ponta esquerda a gente não precisa, né? A gente tem o Hazard e já temos o Vinícius Júnior e Asensio ainda na reserva. A de ponta direita sim. Ele botou aqui o Salah e também o Sterling. Vamos adicionar os dois aqui na nossa lista de transferência. Qualquer coisa a gente contrata eles. Esse outro aqui achou lateral esquerdo, Cucurella. Interessante, mano. Cucurella, se eu não me engano, evolui bastante. Vamos... Ah, ele tá emprestado. Ele é do Barcelona, tá emprestado, então não vamos conseguir contratar ele agora. O Koke a gente tá cheio de meio campo, não vamos precisar. Esse aqui que está lá na Alemanha achou o Sarac, Marcelo Sarac. Não, não tá emprestado, não. Marcelo Sarac é novinho. Olha, talvez a gente cata ele, hein? Ou então esse maluco aqui, ó. Tá mostrando potencial, mas não. Vamos aqui deixar no Sarac. Como eu falei pra vocês, eu preciso de um volante também, mano. Porque a gente tem só o Casemiro e o Llorente. Eu vou pegar um volante promissor, ok? Vai ser isso. Ele vai ser reserva aí pro Casemiro. Então não precisa ser alguém que chegue pronto para jogar, mas sim alguém promissor. E agora vamos continuar simulando. Chegaram mais algumas propostas. Reguilon recebeu aí 3 milhões. Vou aceitar também. E o Fidalgo aí recebeu uma proposta. Nossa, só 710 mil. Mas, cara, houve
número dele é ridículo, né? Então aceitei também. A transferência do Fidalgo deu ruim, ele não foi embora. E agora olha só, o Vázquez foi vendido, foi para o Milan e aí entrou 33 milhões para a gente gastar em contratações. Outra proposta pelo Reguilón, vou aceitar, quer dizer, eu já aceitei, né, a mesma. E o Kroos, olha só, o Barcelona indo atrás do Kroos, obviamente não vamos aceitar, vamos recusar. Agora esse cara aqui recebeu uma proposta de 1 milhãozinho, vou aceitar, e todas as outras deram ruim. Esses jogadores aí, mano, que são muito baratos, eles não aceitam os contratos, não sei porquê. Mais uma vez, time atrás de Gonzalez, aceitei. Bom, galera, chegamos nas últimas horas de transferência, ok? Do mercado de transferência. Seguinte, vendi só mais um jogador, ok? Todos aqueles jogadores de valor baixo, chega muita proposta para eles, só que eles não aceitam o contrato. E o único que aceitou foi esse daqui, ó. Foi o Fidalgo. Fidalgo aceitou uma proposta do Manchester United e aí entrou 475 mil euros pra gente. Então foram dois jogadores vendidos, se não me engano, três, né? Contando com o empréstimo lá do Valverde. E com isso, entrou aí 136 milhões de euros pra gente gastar. E ainda tem a verba de salário. Então vamos até dar uma ajeitadinha aqui. Vamos botar aqui assim, né, mano? Assim é mais realista. Então os jogadores que eu botei na lista de transferência, conforme aí foram achados pelos olheiros, foi Lukaku, Aubameyang e Lewandowski. Vai ser difícil trazer algum deles, mas tô pensando em trazer aqui, talvez, o Lukaku. E de ponta direita, Salah e Sterling. De volante temos o Roca, Berg, lateral esquerdo, Sarac, Mendy. E foi isso. Eu acho que a gente tá precisando mais, sabe do que? De atacante, mano. Deixa eu ver aqui. O Lukaku, aí, inicialmente, vale 55 milhões. O Aubameyang, inicialmente, 59 milhões. E o Lewandowski, inicialmente, 74. Vou começar, então, pelo Lukaku. Vamos ver se a gente consegue ir. Vou tentar negociar o clube para não pagar a multa. Vou oferecer aqui, manos, para o Manchester, 66 milhões. Mais um valor de venda aí de 15, 16%, na verdade, né? Como fazer muita diferença de 15 para 16, mas foi isso. Eles querem 94 milhões mais 10%. Vamos tentar diminuir esse valor para uns 74 e aí uma cláusula de venda de 22%. O Lukaku é novo ainda, depois eu posso vender ele, mano. Eles estão fazendo jogo duro, manos. Vamos lá. 80 milhões nele e 10%. Caramba, mano. Tudo bem. 94 milhões. Aceitamos, mas não quer dizer que a gente vai fechar com ele. Vamos tentar aqui Aubameyang também. É rápido, tem cara de ser artilheiro aqui, né? Então eu vou tentar ele. Não vou conseguir porque ele acabou de chegar no Arsenal. Que beleza. Então talvez eu feche com o Lukaku sim. Ou então eu posso tentar fechar com ponta direita, já que a gente tá sem reserva praticamente ali, né? A gente só tem o Bale. No ataque a gente tem o Benzema e o Mariano, pelo menos. E na ponta direita a gente só tem o Bale, porque eu vendi o Lucas Vázquez. Talvez, vamos tentar trazer aqui o Salah, 69 milhões. Será que a gente consegue? Seria da hora trazer o Salah. Vamos ver se a gente consegue. Bom, ele já parte de 69, manos. Então, vou começar aqui com 80. 15% de cláusula de venda. Nossa, eles querem 129 milhões. Tá brincando, né, o técnico Liverpool. Tá de zoeira com a galerinha aqui que tá assistindo o vídeo, né? 100 milhões de euros é o que eu pago. Vamos. Uma proposta justa. Vamos ter Salah provavelmente no nosso time. Vamos lá, vamos fechar com o Salah agora, mano. Ele aí é considerado um jogador crucial. Com certeza vai brigar por vaga contra o Bale. Vai virar até titular, né, mano? Salah tá jogando melhor que o Bale. 5 anos de contrato, sem multa rescisória. Ele quer 204 milhões de multa rescisória. Vamos aumentar porque 204 milhões é perigoso. Capaz de chegar um time e pagar. 234 milhões. Ah, tá bom, Salah. Tá bom, 204 milhões. E o salário? Ele pediu luvas e também bônus de 10 partidas. Vamos mudar isso. Vamos tirar o bônus e vamos oferecer aqui um salário melhor pra ele, de 320. E luvas aí de 1 milhão e meio. Vamos ver se ele aceita. Não era bem que ele queria, mas fechou. Temos Salah também no time. Eu tenho pouquíssima grana. Vou tentar trazer o Mark Roca, que segundo o olheiro disse que ele vai ser uma grande revelação. Ele é volante. Tem só 23 milhões, mano. Vai ser difícil trazer esse cara, hein? Vai ser muito difícil. Vamos tentar aqui 17 milhões de cara. Vamos ver se o time aceita. Eles querem 19. Vamos aceitar, vai. E agora vamos fechar o contrato dele. Então vamos lá. Ele quer ser esporádico, 5 anos de contrato, sem multa rescisória. E agora vamos oferecer aqui o salário pra ele. Eu não sei quanto ele ganha, mano. Mas se a gente oferecer aqui, manos, a gente tá quase sem grana nenhuma. 65 mil euros. Vamos ver se ele aceita. Ele quer 72 mil euros, mais uma luvinha ali de 620 mil. Vou aceitar. Temos um volante meio campo central aí, que é uma grande promessa para o nosso time. Então, ajeitando o time agora, temos o Bale, que vai ser reservinha do Salah. O Bale vai ser reserva imediato aqui, mano. No lugar de quem? Mariano, né? Porque o Bale pode jogar lá na frente aí, no lugar do Benzema. Às vezes ele faz essa função na vida real. E temos Roca, que é um volante muito bom aí. Ele vai ficar aqui, mano, no lugar do Llorente. Ele evolui mais que o Llorente, por isso que eu trouxe ele. O Llorente eu quero vender. Agora vamos finalizar as últimas horas de transferências. Vamos ver se chega alguma outra proposta pra gente. Recebemos uma oferta de empréstimo pelo Llorente. Eu vou aceitar. A gente acabou de contratar um volante aí que tem futuro. E o Besiktas está oferecendo 16 milhões. Aceito, vai embora. Também chegou uma proposta de empréstimo pelo Vallejo, mas o Vallejo eu não vou aceitar porque ele é nosso reserva imediato junto com o Nath Fernandes. Ofereceram um valor de 920 mil pelo Hernando, mas esse Hernando não vai embora de jeito nenhum do Real Madrid. Eu aceito as propostas, o cara não vai embora. Bom, encerrou as contratações, galera. Vamos dar uma olhadinha aqui como é que ficou o time. Então vamos lá, olha só. Salah chegou por 100 milhões de euros. O Roca chegou por 19 milhões de euros. O Fidalgo foi embora por 655 mil euros só. O Vázquez foi embora para o Milan por 37 milhões de euros. E o Hazard chegou por 121 milhões de euros. Também tivemos dois jogadores que foram emprestados, que foi o volante Llorente e também aquele Valverde de meio campo central, que é jovem, só que aqui não consta, né? Bom, agora, manos, vamos simular até metade da temporada para ver como é que vai estar esse Real Madrid.
Madrid. Se esse Real Madrid conquistar tudo que a gente precisa pra essa primeira temporada, tudo que eu digo é Champions League. É o campeonato mais importante que a gente vai tentar aí, né, conquistar. Então vamos até metadinha e vamos ver o que vai rolar. Bom, beleza, mano. Já estamos aqui na metade da temporada. Deixa eu ver aqui como é que está esse time. Pelo amor de Deus. Que isso, tá igual o da vida real. Estamos em oitavo, mano. Não, né? O Eibar tá em primeiro. Como assim? O que está acontecendo aqui? Não entendi nada. Nossa campanha está horrível. Temos 7 vitórias, 5 empates, 5 derrotas. Temos um ataque mais ou menos, uma defesa também mediana. Eu vou ter que dar uma olhada nesse time, mano. Copa do Rei, estamos vivos nas oitavas de finais. Vamos pegar o Espanhol. Liga dos Campeões, também estamos vivos. Vamos pegar o Manchester United. Pera aí, deixa eu ver aqui. Olha só. Passamos em primeiro bem aqui. Tivemos só um empate e uma derrota. 13 pontinhos, passamos bem com o Roma. E a UEFA Super Cup, a gente foi campeão em cima do Atlético Madrid por 2-0. Pelo menos conquistamos um título nessa temporada. Já que a gente tá na metade da temporada, olha só. Dá uma olhadinha aqui. O Bale, o cara tá fazendo gol pra caramba. É o artilheiro do time. Em 28 jogos ele tem 18 gols. Eu tinha botado ele na reserva, só que provavelmente o computador botou ele de titular de novo e eu vou botar ele de titular mesmo no time. E Hazard também está bem. Mariano também tá jogando bem. Depois vem Isco, Kroos, Benzema. O Salah, que foi uma contratação cara, por enquanto não tá rendendo o esperado. Vamos fazer o seguinte. Salah vai ser reserva do Bale, ok? Ou não, não. Pera aí. Vamos fazer o seguinte. O Salah vai ser titular e vamos botar o Bale de centroavante pra ver o que acontece. Vai ser isso. E agora eu vou simular aqui esses dias de segunda janela transferência aberta pra ver se a gente recebe alguma proposta. Inclusive, chegou uma proposta boa de empréstimo Mariano valendo 23 milhões de euros. Eu vou aceitar do Braga, mano. Chegou uma proposta também pelo Nacho Fernandes por 30 milhões. O Siri oferecendo, mas aqui eu tenho que recusar, porque a gente precisa desse zagueiro. O Mariano recusou. Não acredito, mano, que o Mariano recusou. E chegou mais uma proposta pro Renan. Esses caras aqui com overbaixo eu nem vou mostrar mais, mano, porque eles nunca aceitam as propostas dos times. Bom, finalmente uma proposta aqui que agrada. 39 milhões pelo Benzema. Vamos negociar. Vamos tentar aumentar o problema. É que a gente vai ficar sem atacante reserva, mano. Pode ser que quebre a gente isso. Eu não posso abrir a mão de não vender Benzema. Pelo menos fazer um dinheiro, talvez consiga aproveitar na próxima temporada. Vamos lá, eles estão pedindo 39, vamos pedir aqui 47 milhões. Vamos ver se o Everton aceita. Aceitaram, aceitaram. Muito bom, 47 milhões no Benzema. Acho um valor justo. Tá caindo de over já, mano. O valor inicial dele é 31 milhões. Achei uma boa negociação. E agora o Juventus oferecendo 80 milhões no Casemiro. Óbvio que eu não vou aceitar, né? Bom, tivemos uma baixa. Na verdade, eu tô muito feliz. O Benzema realmente aceitou a proposta do Everton e foi embora. Aí, e a diretoria adicionou 43 milhões no seu orçamento, no nosso orçamento de transferências. Ótimo. O problema é que é o seguinte. Só temos agora, meus amaninhos, 43 exatos para transferência. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que esperar vender mais algum jogador ou então na próxima janela de transferência, porque aí a direção vai injetar mais dinheiro e a gente traz um atacante. Por enquanto, vamos com esse time aqui, ó. Bale na frente, Salah na ponta e Hazard na ponta esquerda. Espero que dê sorte. Olha aqui, o Tottenham foi lá e pagou a multa rescisória do Carvajal. Não só o Tottenham. O Milan também. Então, o que eu tenho que fazer? Renovar o contrato dele, mano. Ainda bem que entrou uma graninha, hein? Então a gente já perdeu o lateral direito que a gente tem aqui titular. Vamos ver se o Carvajal quer aceitar a nossa proposta. 280 mil, fechou, sem multa rescisória, perfeito, 3 anos, pronto. Ele não vai mais embora. E chegou as últimas horas aí dessa segunda janela de transferência. Vamos avançar. Se aparecer alguém, eu mostro pra vocês. E apareceu, olha só, o Manchester tem a audácia de oferecer só 51 milhões de euros pro Sérgio Ramos. Vocês estão de brincadeira, né? Óbvio que eu vou recusar. E agora o Manchester quer tirar o Carvajal da gente. Tá oferecendo quase nada. O Manchester é malandrão, né? Quer levar Carvajal, Sérgio Ramos por valor aí ridiculamente baixo. Mais proposta. Valerro, 14 milhões rejeitado. Hernando, eu vou aceitar. Ele não vai de nenhum. E o Sérgio Ramos, novamente aqui. Agora o Barcelona. Você tá de brincadeira, né, Barça? Obviamente rejeitado. Bom, fechou aí mais uma janela de transferência. O Modric recebeu uma proposta aqui, ó, do Milan, mas eu também recusei. De importante que rolou nessa janela foi só a venda do Benzema. O resto continua a mesma coisa. Agora vamos dar uma simulada aqui e vamos até o final da temporada pra ver o que rola. Bom, galera, chegamos no final da temporada e olha só que surpresa. É, estamos na final da Champions League. Nosso time do Real Madrid melhorou muito da metade da temporada pro final. Mas antes, vamos ver os outros campeonatos, como é que foi. Olha, na La Liga, nossa, terminamos em segundo ainda. Lembra que a gente tava em sétimo, se não me engano? Ficamos 4 pontos atrás do Barcelona. Foi uma recuperação em tanto, mano. As nossas mexidas lá, botando Bale de centroavante, surgiu o efeito e o time melhorou bastante, mas não deu pra alcançar o Barcelona, que foi campeão. Copa do Rei ou Copa da Espanha? Campeões! Tá aí, campeões! Primeiro título da temporada. Vencemos o Atlético Madrid na final por 3-1. A UEFA Super Cup eu já tinha mostrado pra vocês, a gente já tinha sido campeão, né? Na verdade, foi o segundo título da temporada, então, a Copa da Espanha. E agora temos aqui a grande final da Champions League. Vamos dar uma olhadinha aqui desde as oitavas de final. Nas oitavas, pegamos aí o Manchester e vencemos no agregado por 5-2. Muito bom. Nas quartas de finais, pegamos o Lyon e vem... Nossa, foi embaçado aqui, hein? 4-4, Real Madrid venceu pelos gols fora de casa. Que jogão que foi aqui, mas passamos. Na semifinal, pegamos o PSG, mano. Não tem jeito, PSG. Tem até pena de vocês. Tomaram no agregado 3-1 e foram eliminados. E agora é a final contra o Manchester City. Mano, que final.
final vai ser essa, e sim, vamos assistir agorinha. E dando uma olhadinha aqui no nosso time, olha só, manos. Eu notei, Sérgio Ramos se machucou. Ele teve uma lesão de 4 meses, então ele está fora da final. Botei aqui no lugar dele o Fernandes, então vai ficar Varane, Fernandes, Carvajal, Marcelo, Casemiro, Kroos, Modric, Salah, Bale e Hazard. Esse é o Real Madrid com o Bale de centroavante. Depois desse jogo aqui, a gente vai dar uma olhadinha aí como é que o time rendeu. Se o Bale fez muito gol de centroavante, se o Salah começou a jogar bem. Enfim, molhar tudo. Mas antes, vamos para a grande final. Vamos lá, galera. Tá começando a grande final. Aí o Real Madrid de Hazard autorizado. Vamos, Real Madrid. Vamos fechar aí. Experimenta agora, velho. Modric. Já sai tocando aí, Nacho. Vamos torcer pro Real, mano. Lá vai Salah, mano. A grande contratação junto com o Hazard. Faz o cruzamento, olha só. Olha o Hazard, olha o Hazard abrindo o placar com 3 minutos de jogo. Meu Deus do céu. E eu não estou controlando mesmo, tá, gente? Não se confunda, não sou eu. É o computador. E o nosso time começou muito bem. O Salah faz o cruzamento. E aí Hazard mete de cabeça sem chance pro goleiro. Boa. Olha o cruzamento na área. Courtois deu um soco, vai sobrar no Hazard. Escanteio pro Manchester, mano. Lá vai, Sterling tá sozinho. Ninguém foi lá pegar ele. Sterling tocou, um Agüero chutou, Courtois não brinca, Casemiro deu mole de novo, Agüero, De Bruyne tocou no Sané, olha aí, vai chegar no Agüero, olha o chute, meu Deus, Real Madrid, Casemiro entregou a bola, e Agüero, que não é nem bobo, faz o gol, empata a partida na final, que final é essa, hein? Poxa, mano, que viagem, vamos ver o replay aí, olha só, o Casemiro bobeou, o De Bruyne recuperou, fizeram a tabela rápida, o De Bruyne ajeitou e o Agüero soltou uma bomba sem chance pro Courtois. Empata a partida na final aí. O Manchester City, que tristeza. Talvez dê pro Salah, vamos ver se vai dar. Salah conseguiu ficar com a bola, botou na frente. Se manda o Salah, faz o cruzamento, olha o Hazard de novo. Olha o Hazard de novo, o Ederson pegou. Meu Deus, não é possível, mano. Essa jogada de Salah e Hazard tá dando muito certo. Bale. Tem o Salah, Salah. Tenta a finta, perdeu a bola. Cuidado, Casemiro, acorda, tá dormindo. Modric. Ó o Salah, ó o Bale, bateu, vai Bale, agora Bale, dividiu, a bola tá viva, o Walker quase fez gol contra. Modric chutou de primeira, pegou o Ederson. Que jogo louco, velho. Final de primeiro tempo, muito disputado. O Real começou melhor, o City empatou, melhorou na partida. E no final do primeiro tempo, quase que a gente ficou na frente de novo. Vamos continuar assim. Por favor, Real Madrid, continua assim. Olha aí, bola na frente, entrou agora o Gabriel Jesus. Varane, foi bem, Gabriel Jesus ficou com a bola ainda. Olha só que velô do Gabriel Jesus. Faz o cruzamento. Tira Nacho Fernandes. Tira pra frente, meu filho. Não tira pra trás. Olha o cruzamento na área. Tirou o Hazard. Salah. Vamos, Salah. Vai pra frente, Salah. Lá foi o Salah. Pode fazer o cruzamento. Cruzou. A bola vai chegar no 16 ali, que é o Roca. Quase que ele faz um gol, mano. Vai, vai. Jogadinha ensaiada. Marcelo tocou no Isco. Isco cruzou atrás. Mariano Ederson pegou. Real Madrid melhora na prorrogação. Olha aí, vai chegando De Bruyne, tocou. Bernardo achou, Gabriel Jesus, Courtois salvou. É pênalti, vai. Acaba, juiz. Olha o tempo, mano. Passou. Penalidades máxima, mano. Meu Deus, meu coração aqui não vai aguentar isso, não. Vamos lá, Mariano começa a cobrança de pênalti. Mariano faz o gol, Mariano. Vai o gol, Mariano. Fez. Boa. Agora é Gabriel Jesus. Vai perder, Gabriel Jesus. Eu gosto de você, mas você tem que perder, Gabriel Jesus. Pegou muita distância, hein. Courtois é catador de pênalti. Courtois e Gabriel Jesus. Na trave! Boa, Gabriel. Agora o Isco. Isco tem a mãe, hein? Vai, Isco. Na categoria. Vai devagarinho. Que categoria, hein? De Bruyne. Vai perder, De Bruyne. Só porque tem chuteira igual a minha. De Bruyne também vai devagarinho. Bateu, De Bruyne. Nossa, bateu bem pra caramba, velho. Agora é Salah. Vamos, Salah. Você tem que ser campeão da Champions esse ano. Salah bateu bem demais, Salah. Vamos. Mano, Sané tem que perder. Vai ficar muito bom se o Sané perder. Sané. Vai, dá uma paradinha, bateu, Courtois pegou, lindo. Quem é agora? Casemiro. Casemiro pode acabar a Champions, mano. Pode dar o título pro Real Madrid. Vamos, Casemiro. Pega uma distância. Casemiro vai, concentrado. Bateu, acabou, acabou. É campeão da Champions. Campeões, mano. Campeões. A primeira temporada aí desse reconstruindo, velho. Casemiro que entregou o primeiro gol lá do City. Agora ele fecha a cobrança de pênaltis e dá o título pro Real Madrid. Todos os jogadores do Real Madrid bateram muito bem, mano. Estavam concentrados demais. E é campeões. Olha a torcida cantando aí. Campeões, campeões, mano. Vamos ver a entrega da taça. Casemiro comemora, mano. Que jogo tenso, velho. O Telles está triste. Não foi dessa vez que ele foi campeão. Carvajal comemora muito. Lembrando que Sérgio Ramos estava machucado, mano. Ele nem pôde participar aí dessa final. A entrega da taça, olha só, mano. Nath Fernandes chega, o Isco tá ali do lado também. Todo mundo olhando a taça. Casemiro,
Ah, o Casemiro é o capitão. Caramba, que moral, hein, pro Casemiro. Casemiro vai levantar a taça. A Orelhuda mais uma, 15ª, se eu não me engano. Campeões! O Real Madrid conquista mais uma taça da Liga dos Campeões. Boa, Real. Então aqui, galera, olha só. Terminamos essa campanha incrível aqui. A Liga dos Campeões ganhando do City os pênaltis por 4-1. O jogo normal foi 1-1, vocês viram, foi muito disputado. Agora vamos dar uma olhadinha aqui como é que foram os nossos jogadores na metade da temporada pra cá. Lembra que a gente tava passando sufoco no começo da temporada? Vamos ver como é que foi aqui o time. O Hazard, nossa, o Hazard jogou muito, mano. Ele foi o artilheiro do time com 36 gols, depois veio o Bale. Olha só como foi importante botar o Bale de centroavante. Ele limitou muito, não sentimos falta nenhuma de centroavante. Bale fez 30 gols e ainda deu 8 assistências. O Salah melhorou bastante também na metade da temporada, inclusive ele jogou muito bem a final da Liga dos Campeões, deu uma assistência. Ele fez 9 gols aí, né, e deu 3 assistências. Depois veio Mariano, Marcelo, Kroos e uma galera toda aqui mais pra trás. Quem mais evoluiu na temporada? É, teve vários jogadores que evoluíram aqui, né? Ganharam mais 3, olha só, Vinícius Júnior, uma galera, o Isco também. Então tivemos várias evoluções. E quem perdeu? Vamos ver quem perdeu mais. Foi aí o Sérgio Ramos, terminou com 89, Modric 89, Bale 87, Marcelo 87. Na La Liga, o artilheiro foi o Suárez, porém Hazard ficou em segundo. Muito bem, Hazard, jogou muito. Copa da Espanha, Hazard artilheiro e Bale em segundo. Supercopa aí, tivemos 2 gols, Bale e Mariano marcaram. E a Liga dos Campeões, Suárez também artilheiro. E olha só o Hazard, ficou em terceiro com 7 gols, mandou muito bem. E o Agüero, que jogou a final, ficou com 10 gols em segundo. E olha só, mano, esqueci de mostrar a Europa League. Quem foi campeão foi o Liverpool. Então é o seguinte, galera, vocês sabem que reconstruindo acaba só quando a gente ganha a Liga dos Campeões. Conseguimos ganhar na primeira temporada com o Real Madrid. Então foi esse o time aí reformulado do Real. Não tivemos grandes mudanças, porém tivemos mudanças essenciais, vamos dizer assim. Contratação de pontas que o Real Madrid precisa, Hazard e Salah. Pontas assim, imediato, não de futuras promessas. Pontas que os caras estão prontos pra jogar. Então eu trouxe 2 craques. E também outra diferença aí foi botar o Bale de centroavante. O time jogou muito e quase conquistou tudo. Só ficou aí, ele só perdeu mesmo a La Liga. Ficou 4 pontinhos atrás do Barcelona. Então, manos, esse foi o Reconstruindo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o likezão e não se esqueçam de deixar aqui no comentário o próximo time. Comentário, uma sugestão do time que tiver mais like, eu vou trazer pra vocês. E também live às 7 horas na StreamCraft. Espero vocês lá. Tamo junto, valeu e fui!